Fala aí galera, tudo tranquilo? Sejam bem-vindos a mais um vídeo da minha série de Harvest Moon. Seguinte galera, começando aqui do exato ponto que eu parei no último vídeo. Estamos aqui no comecinho ainda do outono. Rapidinho passando aqui pelo calendário, vamos ver o próximo festival, né? Dia 9 vai ser o Festival da Colheita, o Harvest Festival, que vai acontecer lá na Rose Square, que é a praça aqui da vila. Tá, minhas ferramentas estão todas ok. Beleza, tô com uma graninha boa. E eu não tô com nenhum roteiro preparado aqui para esse vídeo, eu não sei o que pode ter de diferente nele. Mas vamos jogando e tomara que aconteça alguma coisa de novidade aí para estar mostrando para vocês e até para mim colocar como título do vídeo. Então tá, deixa eu começar cuidando aqui da minha vaca e da minha ovelha. Nossa, essa vaca tá demorando para crescer, hein? Beleza, agora só falta colocar a comida. Eu não sei se vai ter alguma colheita durante esse vídeo, mas seria bom se tivesse. Né? Quem sabe eu ia lá e já comprava mais dois animais para deixar ali no celeiro. Eu acho que seria bem legal, na verdade. Então vamos lá, vamos continuando aqui. Eu acho que o pimentão não vai demorar muito para mim poder colher, fazer a colheita. Vou alimentar os peixes aqui. Provavelmente vai ser a primeira venda de plantação que eu vou fazer durante esse mês. Tá, beleza. Vendi os ovos ali. Ovo que é uma coisa que vende pra caramba, né? Dá pra vender até 10 ovos por dia. Então tem essa tabela aqui, ó, da quantidade de coisas que a gente já vendeu. E geralmente, como se vende muitos ovos todos os dias, geralmente os ovos são os primeiros que atingem o número máximo ali, que é 999. Então quando chega a 999, qualquer coisa que está naquela tabela lá, não quer dizer que você nunca mais vai poder plantar ou cultivar para vender. Você vai continuar vendendo normalmente. A única coisa é que o jogo vai parar de contar naquela tabela ali. Só que eu tenho essa mania de quando chega a 999, eu acho que fica meio que dispensável estar vendendo aquilo. E aí eu paro de vender. Então quando chegar 999 ovos, provavelmente eu não vou estar vendendo mais. Porque até lá a minha fazenda já vai estar bem mais estabelecida. Eu vou ter muito mais dinheiro sobrando. Então eu já não vou mais achar tão necessário estar vendendo ovos. Leite também é uma coisa que alcança o número máximo bem rápido, principalmente depois que o celeiro já está mais, com mais ou menos umas 10 vacas. Então depois que alcança o número máximo, eu também paro de vender leite um pouco. Tem outras coisas que dá para vender rapidão, que logo chega a 999, tipo maionese, que dá para fazer utilizando os ovos, e aí depois tem que comprar a máquina também. Tem nabo também, que vende bastante durante a primavera, e por aí vai. Tá, aqui eu acho que já tá tudo regado, né? Então tá, agora é hora de ir lá comprar um pouco de vinho para levar de presente pra Karen. Coração da Karen que já tá no amarelo, tomara que não demore muito para chegar no vermelho. Ah, galera, eu tava editando o último vídeo que eu postei aí. E eu, durante a edição, que eu percebi que no sábado eu não fui lá na pousada para comprar a frigideira. Se eu não me engano, pelo canal TV Shopping lá ficou disponível a frigideira para compra. Só que fui gravando e acabei esquecendo de ir lá comprar. Então vai ficar aí para o próximo sábado, né? Então beleza galera, já comprei aqui um pouco de vinho, né? Comprei 5 garrafas. Vocês percebem aí que tem que gastar bastante dinheiro com um vinho para levar lá para Karen. Porque vamos supor que eu compre 5 garrafas por dia, só nessa brincadeira então vai 1.500 golds. Então é dinheiro pra caramba, é dinheiro que faz falta depois futuramente.
Ah, ela já não tá mais aqui fora. Eu acho que eu vou ter que esperar até uma hora, mais ou menos, pra ver se ela. Se ela aparece lá na parte de dentro aqui do mercado. Meio-dia eu acho que ela não tá disponível ainda. Vamos ver. Ah, lembrando, acabei de lembrar também que eu tinha deixado alguns vinhos guardados na geladeira. Então eu posso até usar para dar de presente para ela no próximo dia. E eu não preciso ir lá e comprar. Só que no próximo dia eu acho que não vou entregar para ela não, porque é terça-feira. Então o mercado vai estar fechado, eu não sei onde que ela vai ficar andando. Então eu prefiro não perder tempo procurando e aí eu deixo para entregar na quarta-feira. Então tá, deu uma hora aqui. Vamos ver se agora a Karen vai estar disponível. Beleza, ela tá bem aqui. Esses itens que estão aqui, ó, que no caso aqui são comidas, né? Tem aqui óleo, farinha, esse negócio esquisito aqui que eu não sei exatamente o que é bolinho de arroz e pão. Tudo isso a gente pode comprar para poder utilizar em receitas para estar cozinhando depois. Uma coisa que eu gosto de fazer com a farinha também é dá-las de presente lá para aqueles duendes que ficam ali atrás da igreja, porque daí vai aumentando os corações deles, e aí quanto mais corações estiver, maiores são as chances deles trabalharem bem, caso vocês contratem o serviço deles. Então vamos lá, o que eu posso fazer aqui agora? Nada. Uma coisa que eu quero comprar também é esse cesto aqui, que vai ajudar bastante na colheita. Deixa eu ver. Tá, eu não adianta eu ficar juntando dinheiro para fazer a expansão da casa agora, porque vai demorar para mim conseguir madeira ainda. Vai demorar alguns dias ainda. Tá, eu posso até comprar esse cesto agora. Eu acho que vai custar 5 mil golds. É, isso mesmo. Tá, beleza. Uma boa aquisição. Agiliza bastante, principalmente aí o processo para trabalhar, para fazer a colheita, né? E no inverno eu vou querer usar esse cesto bastante também, mas quando chegar o inverno eu vou mostrar para vocês no que eu vou usar. O legal desse cesto é que cabe até 50 unidades de itens dentro dele. Então, conforme eu for fazendo a colheita, descendo, descendo, colhendo, colhendo, eu vou jogando tudo dentro do cesto. E aí, quando eu acabar, eu venho e jogo tudo de uma vez aqui na caixa. Então, tá. O que falta fazer ainda hoje? Eu posso até tentar usar ele agora, quer ver? Só para mostrar para vocês mesmo. Ó, vou pegar aqui a maçã. Jogo dentro dele. E aí eu coloco aqui. Vou pegar esse cogumelo. Esse cogumelo eu andei pesquisando. Eu acho que ele custa. Cada um desses custa 70 golds para vender. Ó, tem essa planta aqui também, ó. Posso estar colocando dentro. Aproveitar para quebrar esses troncos aqui. Tem mais coisas ainda para pegar, hein? Pegar esse cogumelo aqui também. Quebrar esse tronco. Beleza. Aqui tem essa uva até onde eu pesquisei, cada uma dessas que você vender vai custar 50 gold. E aqui tem esse outro cogumelo aqui, né? Que é o item mais caro, porque ele é meio raro. Cada um desses que você vender custa 500 golds. Então dá um dinheiro do caramba, né? Pena que só dá para encontrar um por dia só. Tá, tem mais algumas coisas lá para baixo.
Vou quebrar esses troncos aqui, depois eu recolho os itens. Então tem esse cogumelo aqui. Esse cogumelo venenoso também dá um pouco mais de dinheiro. Ele custa 100 golds. Então é bom estar pegando para vender. Até porque se você resolver comer, vai fazer mal pro personagem, porque ele é venenoso. E se você der para alguém, dificilmente a pessoa vai gostar de receber ele como presente. A não ser que seja o doutor. O doutor gosta desse tipo de coisa. Então tá, peguei tudo aqui. Agora eu vou vender. Deixa eu aproveitar para ver quanto que eu já tenho de madeira e quanto que eu recebi de dinheiro hoje. Tá, eu fui para 6.806 e tenho 464 de madeira. Eu acho que mais uma semana e eu vou conseguir madeira suficiente para fazer a próxima expansão. E aí eu uso o cesto aqui, ó. E tudo que eu recolhi e coloquei dentro dele cai aqui na caixa de uma vez só. Então, para finalizar aqui esse dia 5, uma coisa que eu esqueci, galera. Como hoje é dia 5, vão lá para a montanha. É porque já tá meio tarde já. Eu acho que se eu for para lá agora não vai resolver muito. Vão lá para a montanha porque vai ter uma cena lá envolvendo o Duck. É uma coisa bem rápida, mas fica aí de curiosidade para vocês, caso vocês não conheçam. Na montanha, eu digo esse lugar aqui, ó. Deixa eu abrir o mapa. Tá vendo, ó? Colocar bem nesse lugar aqui, ó, o lugar mais alto aqui do mapa do jogo. É aqui que vocês devem ir a partir das 5 horas da tarde desse dia 5 aqui. Então tá, para encerrar o dia, eu vou passar a noite aqui pescando. Olha, se eu soubesse que a carinha tá aqui, eu tinha trazido mais vinhos para ela. Fica aí a dica, né? Torçam por mim aí, galera. Eu não quero ficar... Eu não quero sair daqui com a mochila cheia de lixo, não. Então tá, né, galera? Terminei a pesca aqui. E dá uma olhada como é que foi, ó. Só peguei um peixe médio. O resto é tudo lixo. Aproveitar que a lixeira tá aqui. Deixa eu jogar tudo. Só aquele galho que não dá pra jogar... na lixeira, porque tecnicamente ele não é considerado lixo, né? Tá, deixa eu já aproveitar aqui. Vou descer o machado para quebrar ele. E já coloco esse peixe médio aqui. Cara, até agora eu não consegui pescar nenhum peixe grande, velho. Tô até sentindo falta dos peixes grandes aqui do jogo. O jeito vai ser conseguir a vara melhorada mesmo. Tomara que não demore muito. Então vamos lá, mais um dia. Deixa eu ver a previsão do tempo para amanhã. Puta, cara, não vai chover nesse outono mais não? Caramba, velho, não é possível que eu vou ter que esperar só a primavera para ver uma chuva de novo. Opa, já vi que hoje tem colheita, hein? Então eu errei, eu achei que ia crescer pimentão primeiro. Mas na verdade é a batata doce, cara. Então hoje eu já vou sair daqui cheio da grana já. Então vamos lá, começar cuidando dos animais. Deixa eu ver como é que tá a situação dessas duas. A Yara tem 2 corações e a Jane também. Eu não sei se com 3 corações, o lã e o leite que eu vou tirar já vai estar no tamanho médio. Eu acho que na verdade é com 4. Não sei, não tenho certeza. De qualquer forma, a Yara nem cresceu ainda, cara. Ela tá uma vaca filhote ainda. É, foi até bom eu ter comprado o cesto, eu já posso ter, até estrear ele, já hoje, já fazendo a colheita aqui das batatas doce. Deixa eu alimentar aqui os peixes. Vou cuidar das galinhas agora. Vou testar uma coisa aqui agora, galera. Vou utilizar os ovos. Primeiro deixa eu alimentar as galinhas aqui. Aí, beleza. Depois eu volto aqui. Para colher os ovos, primeiro eu vou lá fazer a colheita.
aproveitar já que eu tô aqui, pegar essas maçãs. Outra coisa que eu não posso esquecer de fazer, eu vou pegar umas batatas aqui. Quero deixar já guardadas na geladeira, por caso de precisar utilizar alguma receita futuramente. Beleza. Então agora sim eu vou fazer a colheita. É, aqui nesse... aqui mais pra cima aqui eu acho que não compensa muito estar utilizando o cesto, mas eu vou usar mesmo assim. Então, pelos meus cálculos, a colheita de batata doce foram 32 unidades, né? 8 cada canteiro. E aí 6 eu tirei para colocar na geladeira, então fica sobrando 26 unidades para mim vender, que é o que eu joguei no cesto aqui agora. Então vamos ver, ó. Agora eu tô com 0 e agora eu vou jogar tudo aqui. Pronto. Vamos ver agora se deu 26 mesmo. Tá lá, 26. Só para provar mesmo, né? A eficiência do cesto ali. Então tá, agora eu vou pegar os ovos aqui. Vou, como não vai caber tudo na minha mochila, vou vender pelo menos esse de ouro aqui. O Golden Egg. Não sei se vocês estão lembrados que lá pro começo da série aqui de Harvest Moon aqui que eu tô trazendo no canal, teve uma Power Berry que eu consegui jogando ovos lá na cachoeira. Que daí a deusa aparecia lá, recebia os ovos como oferenda. E aí quando eu joguei 5 Power Berries, ela me deu um... aliás, quando eu joguei 5 ovos, ela me deu uma Power Berry, né? Então eu vou continuar jogando ovos agora, só pra ver o que, que eu vou receber. Então vamos lá, deixa eu me aproximar da cachoeira aqui. Vamos ver. Tá, aqui no caso, no total, esse seria o sexto ovo que eu joguei pra ela. Ela só agradeceu. Mais um ovo, esse é o sétimo, ela só agradeceu. Esse ela só agradeceu. Esse também. E aí o último, o décimo na verdade, né? Ela já falou uma coisa diferente ali, ela ficou com uma cara meio cansativa ali. Bem se não é o Zé Grilo de novo. Como se ela estivesse reclamando da gente estar jogando ovos para ela todos os dias ali. Você veio bastante. Deixe-me fazer alguma coisa para você. Você tem uma namorada? Então ela perguntou aqui, né? Se eu tenho uma namorada. Vou dizer que sim. Eu entendo. Obrigado pela sua oferenda. Te vejo mais tarde. Vamos ver o que vai rolar aqui agora, né? Então a Karen apareceu aqui. Eu acho que ela tá perguntando se a gente está aqui na fonte termal. E aí, aparentemente ela vai entrar lá. Então vamos seguir ela aqui. Cadê ela? Aqui ela não tá.
Ah, tá. Eu acho que eu vou ter que entrar na fonte termal mesmo. Meio que pareceu mágica, mas apareceu um macaco bem ali. Tá, vamos tentar sair agora. O macaco tá ali ainda, mas já sumiu. E aí a carinha apareceu de novo. Ah, o que você está fazendo aqui? Tem macacos na fonte termal? Haha. Eles devem gostar da água quente também. Bem, então eu não vou para lá hoje. Então, parece que é só isso, mas apenas esse evento já dá um bônus no nível de afeição com a sua namorada. E realmente, depois disso eu acho que não acontece mais nada. Mas beleza, vamos continuar. Deixa eu ver quantos ovos eu ainda tenho, 4. Eu posso continuar dando os ovos para Deus aqui? Para Deus da colheita? Porque quando eu der o 20º ovo para ela, vai rolar outro evento. Então vamos dar mais esses 4. E no próximo dia eu volto aqui para dar mais ovos. Então beleza, já dei tudo que eu tinha que dar por hoje. Então lembrando, galera, que se vocês quiserem fazer alguma oferenda para a deusa, ela só aceita itens que você produz na sua fazenda, como coisas assim que você faz, que você colhe na sua plantação, ou itens que são dados pelos animais, que você retira dos animais, como os ovos, o lã e o leite. E tipo, ela só vai aparecer se você jogar lá na cachoeira e não pode estar nem chovendo e nem em dia de festival. Tem que ser um dia comum e de sol. Tá, o Zeke passou aqui agora. Deixa eu ver quanto que eu vou receber de dinheiro. Tá, fui para 11.456. Ganhei um dinheiro bom com a venda de batata doce. Deixa eu aproveitar aqui que eu tô com um cesto. Agora eu vou lá conseguir madeira, já vou pegar os itens para vender. E aproveito e vou fazer a pescaria lá no lago, lá perto da mina de inverno. Então tá, tô terminando de colocar as coisas aqui no cesto. Então agora deixa eu pegar a vara aqui. Vamos ver se eu consigo pescar alguma coisa boa hoje. Então beleza, galera, parei aqui porque já tá bem tarde. Então eu pesquei 5 peixes pequenos, um peixe médio e 2 lixos. Tá bom, né? Realmente ali é o melhor lugar para pescar mesmo, só não é perfeito porque lá não pega peixe grande. Senão eu só pescaria lá mesmo. Caramba, já tá bem tarde já, hein? Eu, inclusive, eu acho que eu vou deixar para jogar esses peixes no lago no próximo dia. Deixa eu vender as coisas que estão no cesto. Beleza. Vou dormir rapidinho aqui antes que o dia acabe. Tá, beleza. Agora é dia 7. Eu vou tentar fazer mais esse dia com vocês antes de encerrar o vídeo. Caramba, vai fazer sol de novo amanhã, velho. Aí, na sexta-feira vai fazer sol também, porque é dia de festival. Ô, louco, meu. Dá uma chuva aí pra me poupar um pouco do cansaço. Show. Antes de mais nada, colocar os peixes no lago aqui. Não, lixo não.
Caramba, velho. Devia ter guardado aquele lixo lá. Aí, agora já foi mais um já. Que eu esqueci que tava na mochila também. Tá, agora eu fui pra 21 peixes no total. Dá uma brincadinha aqui com o cachorro. Tá, agora eu vou cuidar dos animais aqui. Hoje a vaca cresce, hein? Puta, não cresceu ainda, cara. Puta vaca lerda, velho. Então tá, hoje... Eu até achei que ia nascer pimentão, mas não nasceu ainda. Depois eu volto aí pra fazer a colheita. Não lembro se eu cheguei a jogar comida pros peixes, mas joguei agora de qualquer jeito. Tá, eu vou fazer a regagem primeiro, depois eu já entro aí no galinheiro pra pegar os ovos. E já separo os 6 que ainda faltam levar lá pra deusa lá. Então tá, já separei os 6 ovos aqui que eu vou usar. Vou aproveitar e já pegar o cesto aqui. Pra deixar lá. Deixar ele bem aqui. Então vamos lá, vamos ver o que vai rolar agora. Então tá aí, galera. Eu joguei o 20º ovo pra ela. E aí ela já mudou a fala aqui, né? Bem, se não é o Zé Grilo de novo. É muito raro ver um humano vim tantas vezes aqui. Deixe-me te dar isso. E aí ela me deu esse toco de madeira aqui. O que é bem misterioso. E aí apareceu o Goltz. Ei, boa hora. O que me acha de me dar essa madeira? Eu não me sinto muito bem hoje. Então está bem difícil de cortar madeiras. Eu te pagarei, é claro. Tá, eu só não tô lembrado quanto que eu tava de dinheiro já para fazer a comparação de quanto que eu recebi. Tá, acho que é só isso mesmo que acontece. Sei lá, depois na hora da edição eu vou saber certinho, mas... Se eu não me engano, eu não tava com 12 mil, eu tava com menos de 12 mil ainda. Então tá, vamos continuar aqui, né? Vou aproveitar e já cortar todos esses troncos. Então beleza, galera, já são 5 horas aqui. Deixa eu vender as coisas que eu joguei no cesto. Também tem que vender essas maçãs aqui. Queria ver se eu consegui encontrar a Karen saindo da casa dela agora para entregar os vinhos que eu tenho guardado aqui. Deixa eu ver se vai dar para fazer isso. E aí depois eu finalizo o vídeo pescando, só que hoje eu vou pescar naquele lago que tem ali na cachoeira onde eu tava. Então rapidinho, deixa eu chegar lá no de frente lá pro mercado para ver se eu encontro a Karen passando por lá. Então beleza, encontrei a Karen aqui. Provavelmente ela tá indo lá para a praia de novo. Tá, beleza. O coração dela continua na mesma, né? Então tá. Hoje eu não vou pescar na praia não, vou pescar lá no lago. Que eu falei pra vocês agora de pouco. Então tá, galera. A mochila já tá cheia já. Peguei
apenas 3 peixes pequenos e o restante é tudo lixo também. É, esse lago aqui eu acho que não é tão eficiente para se pescar não. Mas por incrível que pareça, tá melhor do que pescar até no oceano ainda. Então tá, já tá quase amanhecendo. Vou jogar esses peixes aqui. Agora eu acho que eu fui para 24, né? É, praticamente na metade. Deixa eu aproveitar e colocar esses galhos aqui. E aí sim, agora eu vou guardar esse lixo lá no gabinete e já vou encerrar mais esse vídeo. Então galera, espero que vocês tenham gostado. Se possível, deixem gostei aqui embaixo para ajudar o canal e se inscrevam aí caso vocês não sejam inscritos para acompanhar os próximos vídeos aí, beleza? Então galera, mais uma vez, obrigado, um grande abraço a todos vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Falou!